Pedra albita. A albita é uma pedra branca ou translúcida com leve tonalidade azul. Ela é ótima para estimular energeticamente os sistemas imunológico e respiratório. É uma pedra muito indicada para auxiliar no combate ao estresse e à depressão. Encontrada na América, na Inglaterra, na França, no Japão e no Quênia, a albita é uma pedra que fortalece a glândula do timo, o que nos traz um grande benefício em toda a nossa saúde. Também aumenta a nossa vitalidade e a nossa força, nos impulsionando para encararmos nossos defeitos, problemas e desafios. Na antiguidade, a albita era utilizada em tratamentos e, para aumentar o seu potencial, era usada em conjunto com outras pedras, como a granada, um rubi ou uma esmeralda por 15 a 20 minutos. A albita tem afinidade com os signos de Câncer, Escorpião e Peixes. Efeitos terapêuticos: chakra, cesto frontal. Saúde, sistema respiratório. Indicações, depressão, estresse. Usos e aplicações: profissão, todas, principalmente as com grandes desafios. Signo, Câncer, Escorpião e Peixes. Energia, vitalidade e força.